A história que vamos ouvir hoje é uma história de luta e resistência ocorrida em um pequeno povoado perdido na caatinga do sertão central, chamado de Vila Nova de Campo Maior. Nesse lugar distante de tudo, muitas vezes chamado de fim do mundo, nascia o personagem principal dessa história, Antônio Vicente Mendes Maciel, conhecido por nós e pelo mundo inteiro como Antônio Conselheiro. Vindo de família de comerciantes, Antônio teve sua infância marcada pela morte da mãe e por uma madrasta que o maltratava. Já homem, teve que assumir a responsabilidade com suas irmãs e com o comércio da família logo após a morte de seu pai. Com as irmãs encaminhadas e o comércio falido, Antônio conhece Brasilina, com quem se casa, e muda-se para a Fazenda Tigre, fazenda de sua madrinha, a também conhecida personagem histórica Marica Lessa. Homem de muitas habilidades, Antônio exerceu várias profissões. Foi professor, amansador de burro brabo, mascate, e não conseguindo dinheiro para o sustento da família, Antônio resolve partir. Percorreu por vários lugares, até que o casamento se desfez. Agora era hora de partir novamente, e dessa vez, sozinho. Antônio chega então a Santa Quitéria, onde mais uma vez seu coração se apaixonou. Ele encontra Joana Imaginária, a dona das imagens. Com ela, ele tem um filho, mas mais uma vez ele resolve partir pelos sertões. Antônio passa então a peregrinar pelos sertões nordestinos, e agora ele estava bem diferente. Vestia uma túnica azul, cabelo grande, barba crescida, sandálias de couro puro, e em sua mão um inseparável cajado que usava em suas pregações. Sim, gente, Antônio pregava o evangelho e aconselhava os mais pobres acerca dos seus direitos. E por isso mesmo, muita gente passou a segui-lo. Em suas andanças, Antônio já era conhecido como Antônio Conselheiro, pelos muitos conselhos que dava. Esses conselhos lhe trouxeram muitos seguidores e também muitos inimigos, como os coronéis, a igreja, mas principalmente a república recém-implantada no Brasil. Passou a ser visto como um fanático e também como uma ameaça ao governo. Não só pelos conselhos que dava, mas pelas muitas obras que realizava, como construção de açudes, cemitérios e igrejas. Os conselheiristas multiplicaram-se em milhares e, ao chegarem na Bahia, fundaram, às margens do rio Vaza Barris, a comunidade que Antônio Conselheiro batizou como Arraial do Belo Monte, uma comunidade igualitária onde todos tinham os mesmos direitos e, mesmo com o pouco que tinham, era uma comunidade muito feliz. Mas a felicidade de Belo Monte durou pouco, pois passou a incomodar os fazendeiros poderosos, os políticos e até a igreja. Com o crescimento do arraial, Antônio Conselheiro resolve então construir uma igreja maior. Levantou as paredes e encomendou a madeira na cidade vizinha para cobrir a igreja. Pagou adiantado. Como a madeira não foi entregue, Antônio Conselheiro mandou avisar que seus conselheiristas iriam pegar a madeira. Com essa história, inventaram para o juiz que Antônio Conselheiro iria invadir a cidade e pegar a madeira à força. Foi o suficiente para que o governo entendesse que Antônio Conselheiro queria promover uma guerra.
Passado o episódio da Madeira, o governo republicano enviou tropas para destruir a comunidade de Canudos. A primeira expedição foi enviada, com soldados fortemente armados. Os conselheiristas resistiram, bravamente, mas Antônio Conselheiro sabia que os soldados não desistiriam, e ele estava certo. Então veio a segunda expedição. Os soldados estavam mais preparados. E aí, mesmo resistindo, os conselheiristas, muitos foram mortos e presos. Aquela que destruiu o sonho de Canudos e de Antônio Conselheiro. Foram mais de 25 mil mortes e todas as casas destruídas. Atearam fogo sobre o arraial do Belo Monte e acabaram com tudo, com todo o sonho. Antônio Conselheiro havia morrido dias atrás de uma doença infecciosa. Quando o Brasil quiser mesmo que a verdade seja dita, a história de Canudos vai ter que ser reescrita, sem rasuras, sem emendas, passando um borrão nas lendas dessa tragédia maldita. No céu da imortalidade, um povo heróico inscreveu-se. Canudos não atacou, atacada defendeu-se. Perseguida, massacrada, invadida, incendiada, virou cinza e não rendeu-se. Do chão onde houve a tragédia, não há mais quem se aproxime. Fez o governo um açude, pensando que se redime. Nem que ele fizesse um mar, não poderia lavar a nódoa infame do crime. Thank you.